São muitos os efeitos do fogo sobre o ecossistema, o que demanda uma forte e destrutiva ordem contra a natureza, e o homem tem principal importância sobre esse assunto, as queimadas. O fogo destrói a cobertura vegetal, destrói os humus, que fará morrer os micro-organismos, causando a destruição da fauna silvestre, que aumentam as pragas no meio ambiente. O fogo elimina as sementes em estado de latência e causa a debilitação de árvores jovens, suscetíveis às pragas e doenças. O solo perde seus nutrientes, causando a destruição de belezas cênicas naturais e causando a aceleração do processo de erosão, assoreamento de rios, lagos e lagoas, dentre outros. Nos dias de hoje, causa o agravamento dos fenômenos El Niño e do efeito estufa. Se não for feito algo contra as queimadas, a combustão dos lixos e a queima fóssil, por exemplo, do petróleo, a natureza irá sucumbir, como já está ocorrendo. E se a natureza sucumbir, nossos orixás deixarão de existir e nossa religião irá acabar. Pense nisso. Silóboro.